E aí, pessoal, estamos começando aqui uma mega super operação da Força Tática. Daí, ô subtenente, pode falar pra nós aí qual vai ser a operação de hoje? Então, é o seguinte, recebemos informações do Copom que tem barraco lá na favela, som alto, tá tendo a maior arruaça lá na favela, e a gente vai ter que averiguar. Beleza, então no Morro 1, na saída da favela, né? Positivo. Beleza, beleza. Então vamos aí, pessoal. Escutou o subtenente, né? Vamos aí, então, se organizar e tomar bastante cuidado, fechou? Que lá a favela é perigosa. Fechou? Vamos aí desligar o Gigoflex aí. E vamos andar, então, bem na mãe aí, ó. Um atrás do outro, fechou? Mandando aí bem de lado, fechou. Aí, ó. Vamos lá? Ó, estamos começando aqui junto com o pessoal aí, ó. Tá vendo, ó? Estamos aí com as VT. Ó, já vamos aqui já testar ela já, ó. Que realmente aqui a chance é muito alta de fuga, hein, pessoal? Então, geralmente, acho que a festa é grande lá. Então, vamos tomar, então, bastante cuidado. Vamos por onde? Vamos por onde, ô subtenente? Vamos subir fazer, a favela? Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos se separar. Vamos se separar em grupos. E vamos subir a favela aqui, as três SW4 aqui. E as outras ali pela outra entrada. É isso mesmo. Beleza. Ô, das Amarok, sobe aqui pela entrada aqui. Ó. Vai pela saída, então. Vai pela saída lá. Vai junto você, ô Kawa. É, pode Tenesca, vai junto com o FF lá. Que eu, o Mikael e o Ninja aqui, a gente vai subir aqui agora, beleza? Ó, vamos lá e subir então. Diz que é mais ou menos na saída, hein? Diz que é na saída do... Perto da saída do morro... Do morro 1. É que, então, é que a gente tá na entrada, mas vamos então averiguar primeiro como é que tá aqui então a situação na favela. Ó, já vamos por aqui. Por enquanto aqui não tem nada. Ó. Já vamos virando aqui. Eu acho que por aqui pode ter, viu? Eita, cara. Olá, olá. Achei alguma coisa. Pessoal, olá, esconde as viaturas, esconde as viaturas. Calma. Deve ser ali mesmo, deve ser por ali mesmo, ó. Mandando mais um pouco aqui, ó. Deixa é por ali mesmo, pessoal, é por ali mesmo, ó. Olha lá, ó. Eita, cara, esconde as viaturas. Vamos lá, então, pessoal, vamos averiguar ali como é que tá ali então, a situação. Consegue subir em cima de algum barraco aí, pessoal? Pra gente averiguar melhor? Não consigo, aqui dá, ó. Ó, pessoal, aqui dá pra ver tudo, ó. Vocês conseguem... Se agacha. O Iasol tá acontecendo festa mesmo ali, ó. Tá vendo, ó? O Iasol, cara, são quatro carros. É isso mesmo? Quatro veículos? Isso, quatro. São quatro veículos. Isso mesmo, né? Olha lá, tá vendo, ó? Um Jetta, Camaro. Seria, então, ali uma... Um i8, né? E um Corolla, cara. Um Corolla. Então é isso aí, pessoal. Somente esse carro mesmo, né? Isso, é isso. Beleza, então. Vamos, pessoal. Vamos tentar invadir o Azamarok. Vai pelo outro lado ali, ó. Que a gente então, vamos tentar cercar, fechar aqui por cima, beleza? Vai por baixo. As Amarok, vai por baixo lá. Na hora que vocês estiverem lá, vocês me dão ok, beleza? Pra gente então já começar aqui a invadir agora, mano. Já vai por baixo lá. Nós vamos então começar aqui pra tentar invadir já, velho. Ó, o pessoal já vai por ali. Ó, o pessoal já tá tudo ali, cara. Vamos aqui tentar se organizar aqui, Johnny. Início, vamos acabar com isso aí agora, dos caras ali, ó. Beleza, então, pessoal, vai. 3, 2, 1, bora. Bora. Aí, acabou. Vamos pegar quem? O Camaro ou o Corolla? Corolla. Beleza. Ó, morro 2, tá um fechando o outro. Ixi, pega aqui, ó. Vem, cerca ele aí, parou. Cerca aí, ó. Vai, elemento, já era, viu? Casa caiu pra você, viu? Casa caiu, parou, elemento. Parou, cidadão, parou. Ó, ele fugiu pro outro lado ali, ó. Fugiu? Fugiu não. Eita, ele fugiu pro outro lado lá, ó. Vamos lá, pessoal, vamos tentar cercar lá. Ó, vou tentar aqui sair daqui. Ó, vou tentar aqui pelo outro lado, ó. Olha, quase, mano. Vamos tentar cercar ali, ó. Vamos pegar, cara, esse Corolla aí, ó. Pegou? Ia quase, mano, ó, vou tentar cercar ele aqui, ó. Pega, quase pegou, mano. Ó, vou tentar pegar, ele tá na favela ainda, o pessoal já tá tudo aqui, deixa eu ver, tá todo mundo aqui, ó, todo mundo atrás, cara. Mano, esse Corolla aqui não vai fugir, mano, não vai ter como pra ele. Ó, ele tá saindo pela saída da... Ó, ixi, bateu aqui, ó. Vem, pessoal, tenta cercar. Bora, aqui do outro lado aqui, ó. Aê, parou, cidadão, pegou. Aê, pegou, pessoal, já era. Beleza, pegamos. Aí, filho, ó, a casa caiu pra você, viu? Desce do carro aí, elemento. Pode descer do carro aí, elemento.
Pode descer do carro aí, ó. Já vai pro camburão já, Bicão. Já pode pegar ele já, ó. Esse aqui beleza, já foi. Beleza. O primeiro já foi. Já pode ir, ô elemento. Pode ir, ó. Na viatura aí, ó. Já leva ele lá pra militar, beleza? Vamos pensar atrás dos beleza. Outros, atrás dos outros agora. Ô, ô ninja. Aqui, ó. Aonde? Qual local? Aqui na favela, aqui, ó. Peguei. Aqui, dá uma ajuda aqui. Qual sentido? Morro 1 ou morro 2? Morro 1? Aqui, ó, na rua do meio, aqui, a rua de baixo, aqui no caso. Beleza, do meio, tô vendo. Morro 1, fechou. Ah, vixe, pegou! De vista. Ah, já vem aqui, pessoal. Vem do outro lado, Tenente, do outro lado. Aí, elemento, você acha que vai dar fuga aqui também, é? Perdeu, viu, filho? Desce do carro, elemento. Perde os carros que você perdeu, viu? Já pode descer do carro, elemento. Entra na caçamba ali do capitão aqui, ó. Do Mikael. Ou pode dar Maroc mesmo, da Maroc. Pode ficar na Maroc, elemento. Pode ficar na Maroc aí mesmo. Vem você, elemento, aqui, ó. Pra Maroc aqui, ó. E você aqui, Gabriel. Pra Maroc ali, ó. Já senta ali já, ó. Pessoal, falta mais dois, certo? Peguei ele aqui. Beleza. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Alguma informação, Ninja? Alguma informação, Mikael? Aqui, nenhuma, ó, BMW, aí, morro 2, BMW, morro 2. Qual o seguinte, morro 2, morro 2. Fecha as entradas e evita a possibilidade de saída. Ó, vai descer beleza. Agora, BMW aí, ó, vai descer pela entrada, morro 1, esse é o morro 1. Tá, tô vendo. Tá vendo? Qual local que ele foi? Qual local? Tá desceu. Pela entrada, desceu. Beleza, calma, vamos. Qual local que ele foi agora? Rede de vista, ele passou pela área verde. Detran. Roda do Detran aqui, pessoal. Detran. Campinho. Eita, quase pegou, velho. Bora pegar, pessoal. Campinho aqui, ó. Eu tô colado no visual, com ele. Tô colado com ele. Quem tá comigo mais? Deixa eu olhar aqui pra trás. Já tá quase todo mundo. Eita, nossa, capotamos, velho. Eita, mano, capotamos. Aí, ô Ninja, rodovia. Rodovia Campinho. Ó, vai passar okay. Atrás do táxi ali, ó. Deixa eu ver onde ele vai virar. Ixi, cara, aqui não vai fugir, não. É muita viatura aqui pra ele, mano. Ó, passou ali na lombada milhão. Ó, vai sair pela favela ali, ó. Beleza, tá aqui. Ó, favela. Achou, ninja? Bora pegar. Olha abre aqui. Espaço, Tenente. Ixi, vai ver uma coisa aqui, ó. Ixi, peguei. Acidente. Bora. Quase, mano. Ixi, vai tentar favela. Tentou favela. Vai subir favela de novo, ó. Tá subindo morro 2. Ó, morro 2 agora, hein? Subiu pela saída. Morro 2, tá morro 2 ainda. Tá batendo direto. Bora, Mikael. Vai, Mikael. Cerca ali, ó. Ah, demorou pra cercar. Cerca. Mas já foi. Calma. Aê, pessoal. Boa, pegamos. Vai, elemento. Baixa o vidro do carro aí, ó. Você acha que vai dar fuga aqui na força tática aqui, maluco? Aqui você não dá fuga não, viu? Pode descer, elemento. Pode descer aí, do carro sorte, aí, ó. Foi sorte. Sorte nada. Pode descer, elemento. Desce aí, ó. Já sobe aqui, aqui já, ó. Pode subir aí já, ó. Com certeza. Pode subir aí, elemento. Isso. Fica quietinho aí, viu? Que aqui você não dá fuga não. Ô, Ninja, alguma informação do camarada amarelo? Negativo. Nenhuma? Beleza, nenhuma. Então. Vamos tentar achar ele nas proximidades aí, ó. Beleza? Vamos se espalhar todo mundo aí, ó. Se espalha cada um pra um local, que eu acho que a gente consegue achar ele, beleza? Tô aqui pelo Bado Zé 1 e pra cima. Beleza, eu tô aqui na rodovia. Eu tô sentindo aqui, deixa eu ver, Rapidex. Tô no Rapidex praticamente. E por enquanto nada, hein? Ó, vamos ver se a gente consegue aqui achar aqui algum elemento. Aí é o FF junto comigo aqui, ó. Caso a gente ver, a gente informa vocês. Ó. Mikael e Ninja, alguma novidade, só informar no Copom, beleza? Que a gente tá no na escuta aqui. Ó, por enquanto nada, estamos aqui passando o Edilson e por enquanto nada, hein? Ó, já vou até deixar desligada aqui a viatura, ó, pra andar bem devagar, pra gente então pegar esse elemento aí, ó. Por enquanto nada, hein, pessoal? Nenhum, nada, novidade. Tô no Bado Zé 2, por enquanto nenhum no visual. Ó, por enquanto nada, hein? Ó, já estão comigo aqui. Tô aqui no shopping, por enquanto nada. Qual local que você tá, ô Capitão Mikael? Tô na mansão aqui, pela área da mansão. E você, ô Subtenente Ninja, tá? Qual local que você tá? Mercadinho aqui, perto da beleza, mansão. Beleza, eu tô te vendo aqui, ó. Por enquanto nada. Porque eu não tô vendo o elemento, ó. Eu vou cruzar aqui a rua da DP. E ali pelo do...
Pra ver se a gente consegue então achar alguma coisa. Por enquanto não tô vendo, hein? Ó, tô aqui Johnny, no rotativo. Eu tô indo lá pra favela pra averiguar novamente. Beleza, tem beleza. Eu tô aqui no rotativo. Achei aqui, câmara, ó. Câmara amarela aqui, ó. Qual aqui local? No Bado Zé 1. Bado Zé 1? Zé 1. Beleza, beleza. Isso. Bado vai Zé formando, 1. Vai formando. Prefeitura, e agora? Tá na civil. Prefeitura? Tá na civil. Beleza, tá na beleza. Civil? Pegou a rodovia. Qual sentido da rodovia? Sentido contrário, indo pro Edilson. Beleza. Deixa eu ver. Rotatória? Beleza, é isso mesmo, ninja. Aí mesmo. Passou. Beleza, eu já vi. Vi agora. Vai passar pelo Edilson agora. E agora? Tô vendo. Espera aqui, ó. E agora? Foi direto? Ah, tá indireto. Beleza. Vou tentar secar ele no outro local ali, ó. Mas foi, mano, qual local? Perdi de vista. Calma, ele tá aqui, ó. Ixi, ele tava aqui, velho. Cadê ele? Acho que ele deve tava rodando a rodovia ainda. Atrás de mim, ó. Ah, eu já vi. No visual, beleza, no visual. Rodovia aqui, ó. Atrás da habilitação. Sentido Edilson. Rodovia. Okay. Pegou, quase, mano. Tô colado com ele aqui, ó. É, Camargo, você acha que vai fugir? Vai, me cá. Vixe, nossa, mano, ia. Vixe, passou por cima. Calma, pessoal. Senão freia, mano. Ó lá, ó. Bora. Pegou. Visual, onde é que ele tá? Tá aqui, ó. Edilson. Cerca. Vamos tentar cercar aqui, ó. Vamos lá, chegando. Ó. Vou tentar cercar ele aqui, parou, ó. Parou, cidadão. Agora parou. Agora pegamos. Pegamos. Parou, cidadão. Aqui não foge não, viu, cidadão. Aqui você não foge não, viu. Tá achando só porque tá de cavalo que você vai fugir? Pode sentar no camburão aí, ó. Do tenente aqui, ó. No K1 aqui, ó. Beleza? Ô, Capitão Mikael, você levou os elementos pra qual localidade? Levei pra civil. Pra civil? Todos os três pra civil? Sim, o que eu peguei, levei pra civil. Vamos lá na civil lá, prestar essa ocorrência lá. Vamos lá. É, tá achando que os caras aqui nós não pega? Aqui nós pega todo mundo, mano. Vamos lá, pessoal. Mas aqui tá. Pelo menos só deixar só o Giroflex ligado. Vamos lá. Pra conversar com esses elementos aí, prestar ocorrência. Porque aqui, pessoal, chegou aqui, ó, a mega operação. Cara, ninguém escapa. Pode estar de I8, pode estar de Camaro, de Porsche. Enfim, a gente pega aí sempre muito rápido, velho. Ó, já vamos chegar no lá, pegar os elementos aí, tá aí? Tá aqui. Beleza. Ó. Tá aqui, dois. Os outros dois, né? Os outros dois devem estar na militar. Os outros devem estar na militar, né? Beleza, isso. Então aqui, ó. Aí, vocês acham que é bonito dar fuga aí na polícia, né? Aí já era pra vocês, viu, cidadão? A casa caiu pra vocês. Por vocês, levanta aí, por favor. Levanta aí os dois. Cadê o outro? O outro deve estar na militar. Na militar, né? Vamos levar pra militar agora. Vem aqui, vem os dois aqui, ó. Um camburão aqui do Tenente Cauã. É isso, vai os três aí, ó. Isso. Vamos lá levar pra militar lá, ó. Cadê o outro? Outro tá aí? Outro já foi? Beleza, vamos levar lá então. Vamos lá. Ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu ligar aqui meu carro. Pode ir, ô Cauã. Pode ir na frente. Vamos lá. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui já era, fi. Aqui os caras não arrumam nada não, mano. Ó, tu lá brincando ali, ó. Mas vocês sabem, né? Que aqui os caras não arrumam nada, mano. Então é isso aí, pessoal. Conseguimos concluir, então, a nossa mega super operação aqui da Força Tática. Precisa da Força Tática aqui na Cyber City. Só ligar pra nós que nós estamos aí à disposição de vocês. Beleza, pessoal? Valeu, tamo junto. É nóis.